que Santa Marina tem um pouco mais de 8 anos de fundado na cidade de Bacabal. Mas por se tratar de um bairro ainda recém-criado, mesmo assim, a gestão Edvan Brandão não fez vista grossa. Trouxe as ações para dentro da comunidade. E na manhã desta quarta-feira, veio vistoriar as obras que estão sendo executadas, como a pavimentação e a camada asfalto que está sendo colocada aqui nessa comunidade. A nossa equipe aproveitou e falamos com alguns desses moradores e também com o executivo, o secretário de obras, sobre a melhoria que está sendo beneficiada aqui dentro do bairro Parque Santa Marina. Dona Maria do Santo, a senhora mora aqui já há quanto tempo? É um bocado de tempo já. Foi por causa das primeiras que vim para cá. Como é que a senhora está vendo a chegada do asfalto agora? Ave Maria, não tem coisa melhor do que isso aí, não. No só inverno? No inverno eu caía muito aí mais o velhinho. Era, né? E agora nós podemos até fazer nossa caminhadinha nós dois. Ele tem 71 e eu tenho 80, eu tenho 68. Agora vai dar para sair de casa? Não, nós dois saímos pegados no bracinho do outro, vamos e vem fazer nossas caminhadas. Só aproveita e agradeça aí o prefeito. Eu agradeço muito a ele. E a Deus primeiro, né? É. Depois de Jesus, a ele. Acabou a poeira? Ah, acabou tudo que era ruim. Tudo que era ruim. Poeira, lama, viu? Tá bom. Vou falar agora com o seu... Agora, com o asfalto chegando, acabou aí, vai acabar a poeira e a lama, né? Acabou. Nesse... No que tá ficando aí, não tem mais lameiro. Acabou. Tem 71 e eu tenho 68. Agora vai ficar bom, né, senhor? Vai ficar bom demais. Agradeça aí o prefeito aí. Não, o prefeito, graças a Deus, a música que já passou, tirando do que foi, ele está em primeiro lugar. Ele está em primeiro lugar. Que eu já vi muitos prefeitos aqui, mas... Que Deus não leve ele agora, desde faz muito tempo, ainda vai ganhar mais e mais, né? Porque ele é quase que nem o outro. O outro dizia e fazia, né? Agora depois ficou velhinho, coitadinho, não fazia mais nada, né? Mas ele está novo ainda, para cuidar de nós. Com certeza, eu falei para Bacabal no começo da minha gestão que nós ia fazermos 100% pavimentado a cidade de Bacabal. Por isso que nós estamos aqui também, contribuindo com o parque, com o bairro Santa Marina. Nós estivemos conversando com alguns moradores, acertamos, prometimos para eles que ia fazer as 3 avenidas principais e nós estamos fazendo. Amanhã, se Deus quiser, nós vamos concluir aquilo que eu prometi aqui também para esta região. E assim continuo estendendo o meu trabalho em toda a cidade de Bacabal. Só não vê quem não quer. Bacabal virou realmente um verdadeiro canteiro de obra. É obra para todo lado. Hoje amanheci o dia fiscalizando as obras. Já fiscalizei o portal da cidade. Fiscalizei mais algumas obras do município de Bacabal. Andei nas escolas, vistoriei como é que estão as merendas, as crianças, as UBS. E isso me deixa muito feliz, porque não somos realmente um prefeito de gabinete. Sou um prefeito que estou no meio das ruas, olhando e fiscalizando realmente o que é do povo de Bacabal. Quero aqui nesta oportunidade parabenizar o secretário Carlos Jorge, secretário de obra, que tem feito um bom trabalho, sempre está ao meu lado, lutando e também quer ver a sua cidade cada vez melhor. A gente conversando agora há pouco, prefeito, aí sobre a situação da valorização desses imóveis aqui, porque antigamente era solta, não tinha nenhuma estrutura, nem água, nem luz, e hoje está recebendo uma camada asfáltica realmente de qualidade, que o valor vai lá para cima. Com certeza, nós temos observado o grande avanço da cidade de Bacabal. Quando nós assumimos a prefeitura de Bacabal, a gente olhava nas ruas de Bacabal, o Carlos Rocha está aqui, pode confirmar comigo, a gente só via, aluga-se, vende-se, e hoje a gente não vê mais, vê material de construção nas portas das pessoas. Isso é uma demonstração que a cidade está avançando e avançando para melhor. E eu fico muito feliz em ver hoje a nossa cidade mudando. A nossa cidade realmente hoje é outra cidade, uma cidade que foi renovada. Em todas as áreas nós temos transformado a cidade de Bacabal. Se nós vamos para a educação, a gente vê o grande avanço das escolas reformadas, ampliadas, as crianças felizes. Se nós observamos a pavimentação asfáltica, nós estamos atingindo já 80% da cidade de Bacabal, fora alguns povoados que eu já fiz a pavimentação. Se nós olhamos para a saúde, a gente vê quantas e quantas UBS reformadas, ampliadas, com remédio, médico, salário em dias. É um grande avanço que Bacabal teve no meu mandato durante esses 3 anos. E nós queremos deixar claro, nós estamos só com 3 anos. E 3 anos já fiz essa grande transformação. E ainda resta 2 anos na minha gestão. E só quem ganha é a sociedade bacabalense para que nós possamos continuar juntos, ombreado, com a participação do povo de Bacabal. Porque a minha maior felicidade é a participação do povo
na minha gestão. É uma gestão que tem ouvido os anseios e assistido o anseio da comunidade de Bacabal.